Jesus wept. You're reading? Karl Marx? Surely you're not a communist. Do I have to be a communist to read Karl Marx? Thank you.
Muito bem, onde está? O que fez com o resto do meu dinheiro? Onde está? O que fez com o resto? Onde está o resto do dinheiro? O que foi que fez com ele, seu idiota? Onde está? Onde está? Que diabo? O que fez com ele? Ficou com ela? Você entregou a ela? Foi o que fez? Ora, seu idiota, me diga, maldito! Fique aí, rapazinho. Eu vou ajudar você a se lembrar. Vou fazer você parar. Ha ha ha.